patrocínio sozinho, isso é rapidinho. Gente, acabou toda a água. E não tem nem biscoito mais. Gente, olha quem foi, a Índia. Meninas, vocês me decepcionaram. Agora meu coração tem pedacinhos. Sabrina, a gente não cuidou dela direito. Era a nossa única missão. Espera aí, ela tá acordando. O que aconteceu? Quem é você? Preocupada com a Celine. Lívia, você não ouviu o que a tia Marilda falou? Ela disse que a doutora disse pra ela que ela apenas bloqueou a gente da mente dela, mas vai ficar tudo bem. Espero que a doutora esteja certa, que tudo isso passe. Se a Celina não lembrar mais da gente, eu não sei se eu vou aguentar. A tia Marilda vai levar a Rebeca pro orfanato dela, porque senão ela vai se prejudicar. Meninas, eu não quero mais voltar para o orfanato, tenho muito medo. Rebeca, você precisa ser forte. A tia Marilda vai ajudar você. Então quer dizer que eu posso morar aqui? Claro que pode. É só você aceitar e esperar ser tudo do jeito certo. Sou do tamanho dos meus sonhos. Não vou desistir de nenhum plano. Sei que posso e vou realizar. Se alguém te disser que é impossível, não tem nem razão pra dar ouvidos. O que é nosso vai nos encontrar. A Celina acordou, tô chamando vocês. Bora, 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 bora! Vamos, meninas. Lívia, Sabrina, eu lembrei. Eu sonhei e lembrei. Calma, Sabrina. É, calma. A gente tá aqui. Já já a gente explica sobre a Rebeca, tá bom? É, Rebeca. E por sinal, ela vai voltar pro orfanato dela. A gente tem que ter uma conversa séria com esse negócio de ciúmes. Verdade. Gente, olha, tia Marilda e a Rebeca, elas já estão indo embora. Crianças, por que a correria? Nada, tia, a gente só veio pedir desculpa da Rebeca. Não precisa desculpar, entendo muito bem. Quando chega a criança lá no canal, eles também ficam inseguros. Mas se você encontrar algum menino quando vir morar aqui, porque eu sei que a minha mãe vai te trazer pra ficar de vez aqui. E eu também tô muito cansada de ser o único menino aqui. Dramático. Vamos, criança, abracem a Rebeca que a gente já vai, tá?
rapidinho, tá? Meninos, vocês viram? Desde o dia da ameaça, a Celina não é mais a mesma. Isso é verdade. Ela tá estranha mesmo. É, mas deve ser porque ela ficou com vergonha por ter brigado com a gente por tão pouco. Que a tia Marilda tem outro lado da minha meia. Deixa pra lá. Vamos jogar pra fora. Gente, vocês viram no capítulo? Eu não vi ainda. Tu viu? Gente, eu acho que eu não tenho mais interesse em achar as coisas da tia Marilda. Eu, hein, Celina? Por quê? Gente, vocês já pensaram que a gente a decepciona? Ela nunca mais falou das filhas dela, eu acho que ela já até esqueceu. Nina, você caiu e ficou louca? Mamãe nunca se esquece do filho, ainda mais com 3 filhos. Gente, vamos brincar, a gente tem que ser unido, vocês esqueceram? Gente, desculpa aí, eu acho que essa queda mexeu com meus neurônios. Pronto, meninas, já terminei de fazer o glacê. E, gente, vê se os meninos estão bem longe aqui da cozinha. Sim, eles estão lá embaixo, estão cheios de segredinhos. Então vamos terminar de assistir e depois a gente volta pra decorar o bolo. Vamos só arrumar isso aqui. Já, agora tá tudo guardado. Agora vamos terminar assim essa série. Gente, eu vou pegar algo pra gente merendar ali na geladeira, tá? Tá bom. Eu achei aqui na geladeira que dá pra fazer uma brincadeirinha. Nossa, glacê. Olha, tem prato descartável lá em cima. Vai lá, Caleb, pega que você é mais alto. Gente, olha, tem cora de alimentício ali, eu vou pegar. Gente, vou pegar uma colher que eu vou pegar. Meninos, o que vocês estão fazendo? Vocês estão comendo glacê puro! Errou!
Vocês passaram do limite. Estão uma semana de castigo sem TV e sem doce. Com essa história de Índia. Eu não sou inventando e eu não sou doida. Ela levou a sandália errada e já me mordeu. Ai, Isis, o outro pai deve estar por aí. Olha, gente, o portão tá aberto. Estranho, uma pena perder. Eu ainda pego essa Índia. Ela vai ver quantos paus faz uma canoa. Gente, vamos fechar o portão e ir brincar. Bora, Isis, vamos brincar.